E aí pessoal, bem-vindo a mais um vídeo do canal. Pessoal, estamos pela aqui, tardezinha. Tardezinha não, né? Duas e pouca. Hoje eu vou estar colocando os bezerros no carro. Já coloquei duas vezes, né? Que agora é só eu que tô colocando, né? O menino não vê mais. Aí agora é só eu. Eu já coloquei duas vezes porque não deu pra filmar porque eu sozinho. Mas acho que agora que eles estão aí, mais mostra pra colocar, dá pra filmar. Aí também tô aproveitando e já tô colocando esses pequenos também. Já tô colocando esses pequenos também na. No carro também. Aí eu vou pegar eles aqui agora e vou. Assim que eu encangar eles, eu mostro pra vocês, beleza? Olha aí, pessoal. Tô encangado. Os outros dois já estão ali, ó. Agora vamos. Vamos sair. A parte marrinha é a parte de sair. Sempre que eles querem pegar a volta, né? É a parte marrinha, a parte de sair. Aí. Vamos ver se nós sai. Olha aí, pessoal. E quem se interessar nos pequenos, dá pra fazer o negócio, a gente faz, beleza? Só não me interessa vender. O carro lá não me interessava vender nenhum. Mas se aparecer negócio. E esses grandes aqui. Agora é mais difícil vender por conta do preço, né? Por conta da época que a gente tá. E o gado deu uma baixada, né? Com um bezerro desse aqui, a gente não vai vender ele no preço do daqueles brabos, olha. Tá com medo de João. Não vai vender no preço daqueles brabos, tá vendo? Uma junta dessa bezerra aqui eu não vendi por menos de 6.500, não. Tá vendo? Isso aqui é um negócio específico pra quem vai trabalhar, né? Bora. Bora. Estou com medo de João. Pra quem vai trabalhar, tá vendo? Não é, vamos dizer, não compensa você comprar se for pra botar pra engordar, você tá lá no cercado, né? Aí, aponta num ponto para trabalho. Isso aqui é específico para quem quer usar para trabalho, né? Usar para trabalho. Aqui eu tô usando eles já para amassar os outros lá. A segunda vez que os outros vão na corda e tô andando bonzinha. Tô andando tranquilo. Tô até pulando, querendo correr. Parando tudo direitinho. Olha. Tá vendo? Não se deitam, não são aqueles bichos manhosos. Esses daqui nunca se deitaram. Tá vendo? Tranquilo demais. Aí, mas perdido. Botei o João pra casa. O João com medo de montar, botei o João pra casa. Aí, ó. Tranquilo, tranquilo, pessoal. E de trás aqui, ó. Eu só não botei a canga neles ainda porque eu não tenho uma canga pequena. Aquela canga que a gente usava pequena era do menino, ele levou, né? Aí eu tenho outra canga lá, mas é grande demais. Maior do que essa aqui ainda. Vamos dar uma andadinha aqui. Vamos pegar pro lado da cidade. Aqui a gente tem que ver o movimento. A gente não pode estar ficando parando com medo de carro, não. Aí, praticamente a gente não usa vara mais, né? Aí os cabas falaram, não, pode desistir desses daí que não amansa mais não. Olha aí o resultado aí, ó. Olha aí, eles para não, quer dizer, eles não estão 100% ainda, né? Eles têm um medinho, vamos dizer, se ele vê alguém aí alguém vindo andando aí, eles geralmente eles param, né? Eles param ou eles vão para a beira da cerca. Mas a maioria das vezes eles param, né? Até se acostumar mesmo, porque eu também praticamente não estou colocando. Eu acho que nessa última semana eu coloquei uma vez só. Tô colocando mais ou menos aí em torno de duas vezes por semana. É o tempo, né? O tempo. Não tem tempo pra estar colocando direto. Aí coloca aí de pelo menos uma ou duas vezes por semana no máximo. E os pequenos estão chegando. É que não disse, se alguém se interessar, nesse aqui de carro eu sei que ninguém nem se interessa, né? Por conta do preço. Por conta que não disse, isso aí é um negócio específico pra quem vai usar mesmo pra trabalho. Aí você precisa carregar água, um tamborzinho d'água já carrega tranquilo. Vamos dizer, carregar estrume para espalhar no cercado alguma coisa, né? Lenha. Você já consegue fazer tudo esse serviço tudo, né? Claro que não vai botar uma carga grande, né? A gente não vai botar uma carga grande nos bezerros desses ainda por conta que eles não são acostumados com peso, né? Mas com, vamos dizer, daqui pro final do ano, acaba usando aí para botar aí. Dois tambores d'água que eles puxam. E esses pequenos que não, esses pequenos é mais fácil de vender, né? Por conta que eles
são mais em conta. Claro que provavelmente na feira você vai achar. Na feira você vai achar, talvez ali na mesma faixa de preço, maior um pouquinho, tá vendo? Maior, tá vendo? Mas aqui já é um negócio diferente, né? Já estão mais acostumados com gente, mais acostumados e estão comendo de tudo, né? Naquele bezerro de mamada agora há pouco tempo. Aí esse daqui, esse mais pequeno aqui, eu peço 4.800, né? No caso vai sair a 2.400. É a pedida. Isso se aparecer negócio, como eu disse, mas não tô agoniado para vender não. Tem bastante comida, graças a Deus. E o silo, acho que esse mês que vem, acho que no fim desse mês a gente já tá fazendo outro silo. E ainda vai ficar outro silo pra gente fazer. Comida, graças a Deus, não vai faltar. E água, graças a Deus, também tem bastante água. Aí, ó. Andando tranquilo, não estão correndo. Vamos dar uma andada aí mais ou menos de umas meia hora, uma hora. Trazer eles de volta. Eita, eu tava me lembrando, quando eu era moleque eu era doidinho pra guiar os carros de boi. Quando eu ia buscar a palma e meus primos, aí pra eu ajudar eles, aí eles deixavam eu puxar os boi um pouco, controlar os boi. Eu ficava bestinha. Aí hoje estamos aqui. Isso aí. Bora! Bora! É isso aí. Hoje foi meio estiado, ontem e hoje. Bora! Tá tudo verdinho ainda. As chuvas já estão. Em breve estão começando a passar, né? Encontrei um carro ali, mesmo na curva, mesmo na subida. Ai, o branco se assustou, queria voltar pra casa. Mas deu pra passar. Tem três saquinhos de areia. É metade, né? Não tão cheio não. Isso aqui vai ficar um bezerrão, é porque ele sempre se mais assustado, é os que demora mais a chegar no coxo. O de lá chega mais, ó, já tá bem melhor. Agora esse aqui chega pouco no coxo, mas me deu uma jogada boa também. Pra vocês verem como é que é, né? Passou um monte de carro. Passou, o primeiro carro que passou, eles pararam e queria voltar pra trás, esse prato. Aí agora já passou um bocado, não tô nem aí. Tá vendo? Vamos vai se acostumando. Eles botando todo dia. Ali você tiver um tempinho, pelo menos para esses próximos dias ainda botasse todo dia e ficava no ponto. Aí passou um menino aqui agora, perguntou o valor desse daqui e ainda ofereceu uma proposta. Ofereceu 4 mil nos dias aqui agora. O menino acabou de passar aqui num carro branco, perguntou se eu vendia. Aí botou 4 conto. Eu digo, não, dá não. Eu pedi 4.800. 4 mil dá não. Ainda vou vender mais barato do que eu comprei. Aí fica complicado, né? Aí, andando tranquilo. Aí sim, aí se alguém se interessar nos dois, quanto é a pedida do Julião? Dos quatro. Os quatro eu peço 11.500 nos quatro, hein? 11.500, beleza? Esse é a pedida. É pra gente negociar. É que não é isso. Não interessa de vender não. Tem comida sobrando. Pra falar a verdade, eu tô pensando em comprar mais dois. Futuramente. Só não comprei mais dois agora. Por conta que eu ainda tô com eles presos, hein? Ainda não fiz o silo, tô com eles presos lá. Aí 4 já dá trabalho. E se aumentar, vai dar mais trabalho ainda, né? Depois que eu só falar no cercado lá, é mais tranquilo. Aí também. Mas talvez, que não diz, eu tô... Tenho um negócio ali pra resolver, provavelmente. Aí talvez eu precise vender um desses. Eu acho, mas acho que não vai precisar não, tá vendo? Mas isso ainda vai demorar uns dias. Não acho que não vai precisar vender eles, não. Estamos indo aqui, pessoal, até meio próximo da cidade. Não é muito próximo, né? Mas daqui para a cidade deve dar um quilômetro só. Eu vou fazer a volta aqui. Fazer a volta aqui e vamos pegar voltando. Tá vendo? São tranquilos demais. O que está me surpreendendo é esses pequenos aqui, ó. Porque geralmente
eles ficam puxando sem querer andar, né? E esses aqui não puxaram uma vez, eu juro a vocês, não puxaram uma vez. Ó. Anda assim tranquilo. Se esse aqui andar mais ligeiro, eles andam, não para, não puxa a coisa. Esse daqui no tempo, a gente tava mostrando que ia amarrar atrás dos outros. Esse aqui, desse lado aqui, puxou tanto que o cabresto lá arrebentou. O cabresto de corrente arrebentou, né? A gente teve que mandar soldar. E esse aqui tão tranquilo. Eu creio que esse daqui ainda vão dar mais manso, mais rápido que esse daqui ainda. Que esse mais grande. Olha aí, ó. É como eu disse, é animal, vamos dizer. Acaba quer comprar assim, né? É animal pra você trabalhar, né? Você trabalhar. Não é porque eu vou, que é meu, não vou dizer que compensa você comprar, vamos dizer, nesse preço, num preço do animal manso, pra botar pra engorda ou soltar no terreno lá, né? Não usa pra trabalho. Só aqui, só pra amassar ele aqui, eu paguei o menino, eu ajudando o menino, eu paguei R$300, só pra ele ajudar a amassar, né? No caso, ele amassava e eu ajudava ele, né? R$300. Aí se fosse pra ele amassar sozinho, no mínimo ia ser uns 500, né? Só pra ele amassar sozinho, no mínimo. Então no ponto. Não, estão 90 95% manso. Só falta esse pantinho aí de. Quando vem algumas pessoas ainda, quer parar. Como é que é só aquelas primeiras pessoas. Depois que ele sai e começa o pessoal aparecer, não para mais. Pronto, não para mais nenhuma vez. Só para quando virou o primeiro carro. E agora já passou um bocado de gente de bicicleta, de carro, de moto. E não pararam nenhuma vez. Isso aí, agora eu vou arrodear lá pela a parte do roçado onde eu plantei. Pegar lá voltando para ir para casa. Uma caminhada aí, eles vão caminhar pelo menos aí uns 4 a 5 quilômetros. Caminhada de hoje. E de volta, né? Eita, vamos chegando aqui no beco já. Daqui a pouco estamos passando lá pelaquela parte onde eu plantei pela última vez. Para ir pegar para casa. Quase 4 horas da tarde. Olha o céu quanto tá bonito hoje, né? Algumas nuvens. E o 3G tá cansando. Cansou agora. Tá cansado. Eu nunca tinha andado que nem hoje. Aí cansou. Agora tá puxando. Aí, estamos chegando aqui. Próximo ao meu terreno. Olha a tarde, como tá bonita, né? Olha o céu. Bem azulzinho. Olha meu milho ali. Milho tá bem verdinho. Tem uma parte que já tá quase do meu tamanho. Milho bom esse aqui, hein? Agora o de lá que eu plantei. O que veio na plantadeira armária. Não cresceu não. Mas produz, hein? Mas não cresceu, não deu palha. Agora o daqui, é. Aqui já tá grandinho já. Mas não começou nem a pendoar ainda. E primeiro eu vou ter que fazer aquele silo lá. Eu queria fazer tudo ao mesmo tempo, mas não vai dar não, porque esse aqui não vai estar num ponto no dia no tempo daquele não. Ó, vou ter que fazer um. E depois, mais ou menos ali uns 30 dias depois, eu vou ter que fazer o outro. É o jeito. O problema é para achar alguém que venha fazer, tá vendo? Achar alguém que venha fazer. Olha, na lama. Aqui é o atoleiro. Olha, vamos pertinho de casa agora. Agora mais uns 150 metros, 200 metros. Olha. E o 3G parou de puxar. Ele tava puxando porque ele tava com vontade de fazer as necessidades. Aí eu parei. Aí ele fez, aí voltou a andar. Mas não é acostumado a fazer andando. Eu só fui parar. Ele fez, voltou a andar tranquilo. Bora! Olha aí, pessoal. Lembra aqueles bicos que eu fiz o vídeo? Que ele estava pro planeta roçado, ó. Já tem um aqui, ó. O dono já soltou de novo. O dono já soltou de novo. Provavelmente o outro, se o outro pulou, o outro já tá tentando roçado lá já. Eu vou até olhar. Se ele pulou, ela tá lá dentro, pode ter certeza. Esse cabo é bocado aqui, né? Nessa posição, os cabos se acham dono do mundo. Eles soltam, não estão nem aí. Cria bicho, quero criar bicho solto. Se o outro tá aí pra dentro, provavelmente ele já tá dentro da minha roça. Eu vou até olhar. Dar uma volta lá, ver se ele tá pro lá. Bocado, hein?
Quando não é uma coisa, é outra. Quem não viu o último vídeo aí que eu postei, que eles invadiram aqui minha roça, fizeram uma bagaceira danada. Tá aí, eu postei ele. Beleza? Quiser dar uma olhadinha lá. Bocaram. Pronto, pessoal, chegamos. Amarrei eles aqui um pouquinho. Ficar ali tomar uma água. Agora vamos soltar eles. Aí, andando tranquilo. Ele só deu dois probleminhas. Um quando viu o primeiro carro. E o outro foi. Eu fui pular lá de cima do carro. Aí aquele se assustou um pouco, né? Aí coisa pouca. O resto veio tranquilo. Agora vamos soltar eles e começar a preparar a comida. Deixa eu soltar logo os pequenos. É isso aí, agora eu vou dar uma olhada aqui e ver se os boi estão pelos aqui. Bocado, você tem que quebrar a cabeça, perder tempo por conta de outras pessoas folgadas. Bocado, hein? Se fosse um que nem eu, vamos dizer, que ia sair preso e se soltasse uma vez, era uma guerra para achar. Eles não, eles soltam, andam por todo canto. E vem-se embora. Muitas vezes vem-se embora. Muitas vezes nem vem buscar. Eles vão-se embora. Já estão acostumados, né? Então, espero que eles não tenha vindo pra cá. E aqui, aquele boi branco, pode botar cerca pra ele. Deixa eu dar uma olhada pelo aqui. Aqui a outra parte, como é que tá? Tudo verdinho. Tem uma parte que tá quase do meu tamanho. Creio que aqui vai dar uma boa silagem. Não vai dar melhor do que lá na frente, porque lá na frente é mais grande. Aí tem bastante capim nascendo no meio. Bastante capim. Fazer um bom silo. Não sei se eu vou vender uma parte. Eu tô pensando até vender uma parte. Essa parte de cima, eu tava até pensando em vender ela do jeito que tá aí, tá vendo? Pra alguém vir tirar. Mas não pra botar trator dentro, tá vendo? Eu tô vendo ainda. Eu vou falar com algum conhecido, ver se eu arrumo um negócio. Mas se não fizer também, tranquilo, tá vendo? Porque é muita silagem pra pouco bicho. Aí pra não correr o risco de perder, porque tem que fazer um cílio bem reforçado, com botar uma boa camada de terra em cima. Porque aquilo ali, aquele pequenininho que eu fiz, já durou bastante e ainda tem. Tem um bocado ainda, tá quase a metade. Aí eu acho que eu vou fazer isso, eu vou ver. Não sei se eu vendo essa parte de cima, se eu achar negócio. Ou essa parte de baixo. Ou se não, faço a gente faz mesmo e vai dando usando mais um pouquinho. Vai que pega um período bom de seca aí. Não vai faltar comida. É isso aí, mas eu vou ver se eu arrumo um negócio pra essa parte. Aqui tá quase um hectare. Não é hectare aqui, né? Mas como umas partes na beira da cerca não plantemos, vamos ir dar um hectare. É isso aí, até o próximo vídeo, pessoal.